Senhores usuários, bom dia. Este trem tem como destino a estação Varginha. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Estação Presidente Altino, acesso à linha 8, Diamante, da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estamos circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão.
Estação Ceasa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Sexual é crime. Se você for vítima de abuso, avise um empregado da CPTM. Se presenciar, colabore como testemunha e ajude a combater este delito. Estação Vila Lobos, Jaguaré. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Pedir esmolas e o comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. Thank you.
Estação Cidade Universitária. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Thank you.